Eu queria dar os parabéns a essas duas pessoas que mandaram aí esse comentário do Paulão. Porque o que ele está falando, querendo saber quem foi que matou, isso é um absurdo. Eles morreram, Paulão, porque são santos. Você devia chamar os padres e os bispos para ir para a missa dele. Porque eles, graças a Deus, apareceram os policiais de coragem, que ganham para dar proteção a nós, que eles estão direito. Esses homens que iniciam, esses policiais que mataram esses bandidos, mereciam a medalha, não foi um não, foram sete, não foi sete? Onze, graças a Deus, menos 11 para importunar a gente. Eu queria dar os parabéns a esses dois homens que tiveram essa coragem. Aqui quem está falando é o deputado João Beltrão, que isso é um absurdo, uma pessoa que defende a sociedade andar fazendo uma defesa dessa em cima da polícia. Isso é um absurdo. O Paulão merecia, era uma pisa também boa, matar não, mas uma pisa boa, pelo aprender o que é que a pessoa sofre com esses bandidos na rua. Parabéns, polícia. Parabéns. Eu ainda sou deputado até janeiro, não quis mais ser, porque é um absurdo essas coisas que acontecem. Que só quem dá valor a tu são os outros bandidos que andam igual a você. O que eles mereciam, volto a dizer, era uma medalha de ouro para esses policiais. Eu fico doente, fico indignado com uma coisa dessa. Parabéns, cara. Parabéns por vocês botarem isso para essa polícia. E a você, Paulão, que sinceramente, era bom você levar uma lapada para você aprender a defender os homens de bem, não é esses bandidos não. É por isso que você defende tanto os direitos humanos. Você sempre brigou pelos direitos humanos, que os direitos humanos defende é os bandidos. Que quem anda direito não precisa de direitos humanos, que a pessoa já é direito, então não precisa de direitos humanos. Só quem é bandido, igual a tu, que só pode ser teu parceiro, que deve dar dinheiro a você para a campanha, rouba os bancos para isso. Isso é um absurdo o que você disse aí, querendo a explicação da polícia. Parabéns, policial. Quando eu puder te ajudar, pode me procurar que eu te ajudo, que isso é um absurdo. E você fez o que devia fazer. Você fez, parabéns a você, a vocês, polícia. Parabéns ao delegado que manobrou isso. Parabéns ao secretário.